Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá, ó, hoje a gente tem uma receita da hora pra vocês aí. Vocês vão gostar, hein? Vocês vão economizar um gás, tacar nosso gás aí, né? Vamos fazer aí um pudim de geladeira. Vocês já fizeram? Se vocês já fizeram, deixa aí nos comentários como é que ficou, certo? E se não fizeram, quando fazer aqui no nosso canal, deixa nos comentários aí como é que ficou também, tá? E deixe seu like, se inscreva aí no canal, ative o sininho de notificações e bora para nossa receita. Então pessoal, a gente vai precisar aqui de uma 400 ml de leite, uma caixinha de creme de leite, vamos precisar também de uma caixinha de leite condensado, uma xícara de açúcar, uma colher de sopa de essência de baunilha e um pacotinho desse aqui, ó, de 25 gramas de gelatina incolor, tá? 24 gramas. Vamos para nossa receita? Bora lá? Pessoal, a gente já colocou nosso açúcar aqui na panela, uma xícara de açúcar, e agora a gente vai fazer a calda do nosso pudim, tá? E vamos deixar ele aqui ficar mais líquido, né? Dar uma derretida aqui e vamos passar para a forma, tá? A gente vai colocar um pouco de água aqui. A medida da água a gente coloca, mas não pode ser muita água nem pouca para a gente não perder nosso caramelo, tá bom? Eu vou passar a medida da água para vocês certinho na hora que eu for colocar, tá? Então pessoal, olha só, já derreteu tudo o açúcar aqui, já está caramelizado, tá? Agora a gente vai vir aqui com a nossa água. Eu vou colocar meio copo desse de requeijão de água, dá mais ou menos uns 50 ml. Aí se precisar mais, eu põe mais, tá? Tomem cuidado, tá bom? Na hora que vocês for colocar, se sobe aquele vapor, ele pode queimar sua mão, tá bom? A gente já colocou o açúcar aqui, colocou uma água, já derreteu. Agora vamos esperar só engrossar esse caramelo aqui, para nós podermos colocar na nossa forma, tá? Aí tá meio líquido aqui ainda, mas daqui a pouco já vai dar o ponto, tá bom? E é isso pessoal, daqui a pouco nós voltamos pondo na forma para vocês verem aí, tá? Então ó, nossa calda tá pronta, tá? Agora a gente vai pôr na forma, tá bom? Vamos ligar o fogo aqui. E vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar a nossa calda aqui, ó. Vamos pôr aqui na forma aqui. Isso. O nosso caramelo aqui tá pronto agora, pessoal. E a gente vai fazer o nosso pudim agora, tá bom? Vamos pro liquidificador. Então, pessoal, agora a gente vai colocar aqui na nossa gelatina aqui, ó. Vamos colocar 50 ml de água. Aqui a gente já dissolveu nossa gelatina, tá? E agora a gente vai colocar os ingredientes no liquidificador. Então, pessoal, agora a gente vai pôr nosso leite condensado aqui, tá? Vamos pôr o leite condensado. E vamos pegar nosso creme de leite também. Deixa eu raspar bem que tem que aproveitar, né? Aí agora vamos com o nosso creme de leite. Ó, nosso creme de leite vai aqui. Vamos pôr aqui o nosso leite. A nossa gelatina incolor. Vamos aqui nossa gelatina. E agora a gente vai bater por 6 minutinhos, 5 minutinhos aí.
Não vai usar a baunilha, né? É mesmo. Vamos colocar uma colherzinha de baunilha para dar um gostinho, né? Cadê aqui? Uma colherzinha de baunilha para dar aquele saborzinho, né? Isso aí. E agora vamos ao barulho. Então, pessoal, olha só. Depois de aí de 3, 4 minutos aí, ó, a gente vai pegar aqui, ó. A gente vai pegar e vamos por aqui na nossa forma aqui, ó. A gente economizou um gás, só fez o caramelo só, tá? Não vai ovo, não vai pro forno. E agora vai pra geladeira. 3 horinhas na geladeira, tá, pessoal? Aí daqui a pouco a gente volta com ele pronto pra vocês, tá bom? Então, pessoal, depois de 3 a 4 horinhas na geladeira, agora a gente vai pegar o nosso pudim aqui. Que delícia, né, amor? E esse é o nosso pudim. Agora, Geladeira. Nosso pudim de geladeira é. Vamos ver se tá bom agora? Vamos cortar aqui. A cara tá ótima, né? Vamos ver o sabor agora. Deixa eu pegar um. Então, pessoal, olha só. Agora é a hora da verdade. Vou pegar um pouquinho de calda aqui, ó. Vou pôr um pouquinho mais de calda aqui no nosso pudim aqui. E agora é a hora da verdade. Vamos ver se... Meu Deus! Gente, tá maravilhoso isso aqui. Bom demais. Recomendo, façam aí. Se vocês gostaram do nosso vídeo aí, da nossa receita, dá o seu like. Compartilha com seus amigos aí, com seus familiares, certo? Ele vai economizar um gás, porque a gente só fez a calda no fogão. É pudim de geladeira, tá? Então, pessoal, a gente já cortou aqui um pedaço, experimentamos, tá uma delícia. Recomendo que vocês façam na casa de vocês aí, tá? Para vocês que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho de notificações, certo? E você que é inscrito, manda a cidade que você está falando e o seu nome, pra gente mandar um abraço no próximo vídeo. Hoje a gente tem que mandar um abraço aqui para o Marcos Mendes de Joinville. É Joinville que fala, né, amor? É. Santa Catarina, né? Isso. E também tem Conceição Aparecida de Manguaguá. Manguaguá, é mais ou menos isso. E Hermínia de Caraguatatuba, São Paulo, tá? Um abraço para vocês aí. E que vocês continuem nos assistindo aí e dando aquela força para nós. Abraço, pessoal. Agora vamos se deliciar.